Estamos aqui no castelo, carregar um cinza. Está lá a nossa querida mula amarela, topzinha ali, subidinha aqui, mas sobe de boa. Vamos mais para mais um carregamento. Daqui a pouco a gente começa a descer e eu vou ver se eu filmo Chico Gambiarra fazendo na manobra da mula, que eu vou ficar de cameraman hoje. Vou deixar ele fazer a pilotagem. Vou ver se ele desce esse topzinho aí. E eu vou filmar ele descendo. Vamos ver lá como é que é o morro. O carro sai daí, desce ali. Sobe topzinho ali. Vamos ver a pega. Topzinho. Vamos subindo para ver. Não é muito alto não. Já fomos em lugar bem pior. Mostrar a paisagem do lugar. Aí, lugar bonito. Legal, parte da parede da pedra, pau de carga, aí ó, show, depois a gente continua. Vamos ver o Chico Gambiarra subindo aqui para poder fazer a manobrinha para poder carregar. A mula no pasto. Vai comer esse capim todo aí. Pode ir. É, pode deixar aí. Pode deixar aí. Carregou, eu desci que Chico ele é. Vamos botar subindo.
Saúde. Ué, velho.